Yeah! Prepare to lose your head. You got what it takes to beat the champ? Come on! Round one. Fight. Think you got what it takes to beat the champ? Come on! Round one. Fight! Fudeu de vez! Ó o pau quebrado, vai! Eita porra! Eita, marca, vai! Eita porra! Think you got what it takes? Esse é muito fácil mesmo. Faça outra mais difícil. Já avisei que vai dar merda isso. Think you got what it takes to beat the champ? Come on! Round one. Fight. Yeah!
E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Boiola! Boiola! Bater uma salva de palma aqui pro profissional. Tá fudido, filho da puta, que eu vou lhe pegar! Você tá fudido! Eu vou lhe pegar, filho de rapariga! Yeah! Vai. Boiola! Ó, vai tomar no teu cu, hein, maluco. Vai tomar no teu cu, ô filha da puta. Vai te fuder. Olha o demônio! Corre! É o diabo! Come on! Tá fudido, meu parceiro. Brincou com a pessoa errada. Ó o pau quebrando, eita porra! Eita porra!